Imagine um movimento que conecta a escola, a comunidade e o oceano. Um projeto que desperta consciência e transforma realidades. Na nossa jornada, cada bueiro pintado se torna uma mensagem. Aqui começa o oceano. Convidamos todos a entender a ligação entre as áreas urbanas e o ecossistema marinho. E com jogos e gincanas educativas, envolveram todos os estudantes do ensino fundamental, que se mobilizaram distribuindo sacolinhas para lixo de carro, fixando mensagens nas árvores e levando a consciência ambiental para além da sala de aula. Somos movidos pelo protagonismo estudantil. Nossa missão é clara: despertar a consciência de que cada ação, por menor que pareça, pode proteger os oceanos e transformar o futuro. Juntos, construímos um movimento, porque a mudança começa aqui e agora.